Escuta, tira uma folga, vamos. Não, obrigada. Tira uma folga, se acalma e tira uma folga. Não, é melhor eu trabalhar, porque assim eu me distraio um pouco. Vou começar pelo escritório, que está um pouco desarrumado. Não, a gente fosse no shopping. Eu li num livro que é muito bom para divulgar. Malvina, não acho bom vocês irem ao shopping. Mas eu acho ótimo, Nicolas. Vamos sim, você vai melhorar. Esse jogo é ótimo. É? Que bom. Olá. Olá. Oi. Eu estava de plantão e agora eu vou brincar um pouco com os meninos, tá? Chegou o lanche! Todos aqui? Vamos jogar diálogo por mímica. A folgada deu pra gente. E o Bueno, Feliz? Tá viajando. Tá se dando um tempo. Não sabe quanto tempo vai ser, mas tá viajando. Por que não jogamos? É por equipes, tá? As crianças comigo. Vocês querem ir? Tá, eu não vou jogar com você. Se alguém é inteligente, você joga comigo. Bem, eu sou ótima com isso aqui, condutora. Vamos lá, Feli é minha. Agora ela vai. Eu começo. Vem cá. Vamos lá. Como é que chama mesmo esse jogo, Murilo? Diálogo por mim. Ah, isso aí, que lindo, meus parabéns. Bom, eu começo. Pego qualquer uma. Vamos ver. Vai lá. Fui. Não, esquece. Ninguém vai acertar, impossível. Vai, papai. E o vento levou? Ainda não comecei, Malvina. Vem logo, pai, eu quero ver, vai. Pescando. Exterminador. Não. Dançando. Não. Dança com lobos. Uh-uh. Dança com fogo. Michael Jackson. Seu pai é muito legal, Salva. Claro, tem a quem puxar, né? Com um filho desse. Você não para nunca, não é? Até conseguir o que eu quero, não. Jamais. Vem. Pra quê? Como pra quê? Pra terminar o que me prometeu. Vem cá. Esquece a cozinha. Tá. Você é muito linda. Além do seu nome, você é muito linda. É linda por dentro, sabe? É evidente que por fora você também é muito linda, mas isso todo mundo sabe, não é nenhuma novidade. É melhor eu ficar aqui. Não! E começar a falar por sinais para ver se eu consigo ser um pouco mais claro. Como pelo menos com uma criança da fundação. Elas entendem mais rápido do que pensam. E você? Eu também. E você? Entende rápido ou devagar? Eu não sei por que não faz um teste. Ah, tá bom. Então, eu vou te ensinar algumas configurações, certo? Presta atenção. É claro. Gostei. Isso aqui é um. Abrimos o polegar, fechamos pra dentro e significa um L. Essa significa uma garra. Isso. Agora fechamos e assim. Agora, tanto dar amor hasta llegar el día. Tantas maneras de decirte amo. E assim como fica? Humano lo que tú me das. Isso o quê? Cada deseo que tú me adivinas, cada vez que ríes, cumples mi rutina. Linda. Y la paciencia con la que me escuchas. Y la convicción con la que siempre lucho. No me... Por que você me seguiu, doente? Esqueci, você não pode falar. Ai, me desculpa. Acontece que eu tomei pra baixo. Obrigada pela água. É melhor eu ir. Te diria tantas coisas que não consigo traduzir em palavras. Quando eu não consigo dizer o que sinto, eu calo. Talvez seja melhor assim. Às vezes, um gesto diz mais que as palavras. Às vezes, os gestos são mais fortes que as palavras. Você pode fechar a boca, mas calar o corpo é quase impossível. A não ser em alguns casos, é claro.
Vai, cara, fala! Por que que me seguiu? Eu já acabei com o seu jogo. Você tá atrasado, sabia? Ah, então você é doente. É doente, olha só. Comigo não dá, tá bom? Eu já te disse que... A não ser que paralise seu corpo, eu já sou tão implacável que te deixam sem ação. Assim como eu tô agora. Eu te beijaria, e eu poderia dizer que sinto por você, mas... De cabeça por tu amor. Ei, palhacinho, quer dizer alguma coisa? Vou viajar. Mis manos, e llevo el cielo en los pies. Já sei, vampiro. Não, não, peraí, vampiro da alma. Tá pensando bem, acho que não tem nada a ver com vampiro. Ah, eu sou um vampiro. Ah, não, eu sou um vampiro. Então ia contar toda a verdade. Bueno, ainda bem que sabe. Moço, errado, engraçado. Beleza? O que tá fazendo? Não vou dizer que gosto mais de lasanha do que de você, porque seria falar demais. E você vence, não é? E também a salada perde de longe. E também não digo porque eu não sou de falar demais e... Não, eu tô vendo. Está aprendendo sinais e não é lento, é rápido. Bem rápido. Se me der tempo, eu aprendo o que for. Preciso só de um tempo e, tipo, um empurrãozinho para falar. Preciso, sim, de um empurrão e para ficar um pouco mais relaxado, para dizer certas coisas que me dão. Cada deseo que tú me adivinas, cada vez que dices, ves mi rutina. Y la paciencia con la que me escuchas, y la convicción con la que siempre lucho. Cómo me llenas, cómo me liberas, quiero estar contigo, si vuelvo a nacer. Le pido a Dios que me alcance la vida. De tiempo para regresar, aunque sea tan solo un poco de lo mucho que me da. Le pido a Dios que me cante la vida para decirte todo lo que siento gracias a tu amor. El sentimiento de que no soy yo, que hay algo más cuando tú me miras. La sensación de que no existe el tiempo cuando está en tus manos sobre mis mejillas. Cómo me llenas, cómo me liberas, quiero estar contigo si vuelvo a...